perceberam uma galáxia formada por uma matéria escura. Todas têm matéria escura. Mas ela é formada basicamente só por isso, por esse demais. Então a gente não sabe quase nada, a gente só está na fase de observar. Se eu acho que eu sei do que você está falando, são as Ultra Diffuse Galaxies, que são galáxias muito fraquinhas, que a gente está descobrindo em, nesses levantamentos, observando super, super deep, assim, ao redor de galáxias gigantes. E a gente não sabe muito sobre elas ainda, porque tem pouca estatística, tem poucas observações, mas sim, elas parecem ser algum tipo de galáxia diferente que a gente vai ter que tentar e colocar nos modelos de formação. Mais alguma pergunta? Comentou sobre o espelho do Soriano. Qual que é o custo aproximado de um espelho de 30 metros? Olha, não tenho isso na minha cabeça, mas é muito caro. O Brasil, inclusive, ia fazer parte, pagou para fazer parte da ESO, para construir o espelho, para construir o telescópio Extreme Large Telescope, que é o consórcio europeu da ESO. Eles escolheram o Brasil porque cada país entra com o produto interno. Quanto ele vai pagar vai depender do produto interno. E eles precisavam de um país tão rico quanto o Brasil para poder evoluir esse projeto. Eu não tenho esse número na cabeça, mas é. Perguntinha de Helena. A gente ouviu falar que quando duas galáxias colidem, elas acabam gerando um buraco negro, né? Um buraco de minhoca. Assim. O que sustenta essa teoria? Assim? O que a gente pode explicar sobre isso? O buraco de minhoca ainda está só na teoria. Ah, tá. Aqui eu estava falando mais de observação. Tá. Sobre gerar buraco negro, sim, é possível. A gente estuda casos de galáxias em colisão que tem dois buracos negros. E a alimentação desse buraco negro vai ser ativada pelo gás que vai estar na confusão de quando ela se fundir. Mas a gente pode ser que isso ocorra, isso dá para a gente testar o buraco de